E aí, amor? E aí, amor? Tá notando alguma coisa diferente em mim? Ah, tu tá rouca de novo aí, ó. Fica gritando, é isso que acontece, né? Que rouca o quê? Me respeita! Ó, olha bem, pode olhar. Já sei. É. Brusinha nova. Ah, pelo amor de Deus, Maiquinho, que brusinha? Eu uso essa brusinha toda semana, eu uso a Fu. Ah, brusinha. Tu não presta atenção mesmo em mim, né? Calma, deixa eu ver. É... Tá, ó, vou te dar uma dica. É aqui por cima, ó. Viu? Não. Ah, para, eu fui no salão pra cortar o cabelo pra ficar bonita pra ti, tu não vê. Cortou o cabelo? Nem parece. Claro que parece, olha aqui, ó. Eu cortei quase meio dedo de cabelo, ah, para.